Olá pessoal, tudo bem com vocês? Tudo tranquilo? Aqui é o professor Júlio Andrade. Vamos fazer o nosso aulão de informática para fase. Prova está chegando aí, né? Povo, é um lembrete, tá? para te dar uma olhada aí, um pouquinho antes da tua prova, tá? para quando chegar na informática, a gente poder matar as questões. Tá certo? Vamos lá então! Nossa banca Instituto Mais, tá? chegando aí, questões uh, alternativa A, B, C, D, tá? em algum momento vem a E, mas se a gente pegar todas as, as provas anteriores aí, quatro alternativas, não tem sido cinco alternativas. A, B, C, D, não vem a E. Tá? Julião, mas será que essa vem, cara? Não sei, mas se eu pegar umas provas anteriores tem vindo A, B, C e D. Facilita um pouco, né? É uma alternativa a menos. Certo? Vamos lá, então? povo está aqui um panorama do nosso edital. Ah, um panorama do nosso edital e coisa que costuma aparecer para nós. Ah, e eu, de todo o edital, ah, a gente tem que fazer alguns comentários em algum momento, ah, eu coloquei aqui para o nosso aulão, o tá? negrito coisas mais que estão vindo aí nas nossas provas. Noções básicas de armazenamento, tá pedindo lá, guardar os dados. Lá no pacote, Office, o Word, Excel e PowerPoint, tá? Estou prevendo que talvez não venha PowerPoint, o Word, Excel com certeza. Conceitos do sistema operacional, o Windows é o 10 que tem vindo, tá? Conceitos de ferramentas Internet Explorer é o navegador, então ele não está pedindo outros navegadores, só o Internet Explorer. Ah, mas lá no Windows 10 tem o Edge. Tá? E segurança da informação no foco do usuário, comportamento do usuário. Isso pode ser antivírus, tá? isso pode ser segurança da informação dos dados. Tá? Vamos dar uma olhada sobre isso? Tá? Fazer um resuminho aí para o que vem na nossa prova? Vamos lá então. Pessoal, conceitos básicos. Coisas de informática que tu precisa saber. Hardware e software. Tá? Tem um textinho aqui, mas vamos eliminar isso. Tá? Hardware, a parte física. Software, os programas. Tá? Aplicativos. Hardware, fisicamente, posso pegar dentro, fora do computador. Tu não pode pegar o Excel, tu pode trabalhar com o Excel. Tá? Então, isso é software, programas. Tá? Peopleware, se software. E hardware não são daqui, pessoas envolvidas na área de TI, usando software, usando hardware, são chamadas de peopleware. Fechou? Ah, conceitos básicos que a gente precisa. Agora, se tu já sabe que software são os programas, eu apenas dividi por categorias. Ninguém vai te perguntar se esse cara é da categoria tal, tá? qual o nome desse software e categoria que ele está. Mas pensa uma coisa comigo: se a gente dividir em três pedaços, o software, não deixa de ser programa, não deixa de ser software, tá? O software base, ou básico, para eu poder ligar o meu computador e trabalhar, para nós é o nosso sistema operacional. É o Windows 10. Eu preciso desse cara, ele é o base. Se eu não tiver ele, eu não ligo o meu computador. Mas se eu só tiver ele, eu não consigo trabalhar. Então, eu preciso de aplicativos. Todo aplicativo tem uma aplicação. Software, tá? Pacote Office, Word, editor de texto, Excel, planilha eletrônica, PowerPoint, apresentação. Essa, Esse cara aí, o nome é Microsoft, mas a apresentação é a aplicação, planilha eletrônica é a aplicação e editor de texto é a aplicação. Um joguinho, cara, ele tem aplicação, é o jogo. Então não deixa de ser software, mas é um aplicativo nosso. E o terceiro da divisão é o utilitário ferramenta. Lá no teu computador tem o antivírus, aqui no meu também tem. Eu não trabalho com esse cara, esse cara trabalha para gente no nosso computador. Então esse cara aí né, é um utilitário, que não deixa de ser um software. A gente só dividiu por categorias. Então quando o cara vier com esse falatório dele, eu também vou saber. Ok? Conceitos básicos? Eu preciso processamento de dados, o que, que são os dados? Qualquer coisa, processar é trabalhar com ele, é calcular ele e te dar um resultado, tá? Os dados são representados, letra A até a letra Z, se eu botar o A maiúsculo, o Z minúsculo também são dados, caixa, caixa alta, caixa baixa, 0 a 9, dígito e caracteres especiais, barra contra barra, maior, menor e assim por diante, tá? Processamento de dados. Operação que se aplica com um conjunto de dados que vai entrar, vai processar, vai transformar e vai te dar um resultado final. Tá? Aquela continha do supermercado. O cara está pistolando lá no código barra. Está entrando a informação. 1 mais 5 mais 10. 1 mais 5, 6, com mais 10, 16. Resultado final. Somou a tua conta do supermercado. Isso é um processamento de dados. Fechou? Ah, agora olha só os dados eles entram eles transformam e eles saem eles entram através de um periférico de entrada já vamos ver tá? ele transforma processa troca a transformação por processamento de dados e sai na tela ou sai na impressora o resultado final então os elementos básicos para um processamento de dados é dados iniciais a transformação lê esse processamento, lê esse cálculo e resultado final. Fechou? Olha, olha isso aqui. Tu já ouviu e muito falar na informática: byte e bit. Bit e byte. Povô, o bit é o pequenininho. Três letrinhas. Byte tem quatro letras. Então eu coloquei na minha cabeça que o bit, para eu poder me lembrar, que alguém pode confundir. É a menor representação que podemos ter no computador. Ou é o 0 ou é o 1. Um. Ou é o 0 ou é o 1. Um. Se eu formar 8 bits, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, eu formei um byte. Tá? O conjunto de 8 bits me forma um byte. Quando eu digitar a letra A no teclado. Tá? processador vai entender. zero E isso é a letra A. E deixa ele. Tá? Então a menor representação é o bit. Ou ele está zerado, ele está desligado, ele está ausente de corrente elétrica, ou o bit está ligado, está com um Está passando corrente elétrica. Então, ninguém pode dizer para nós, ah, o bit está desligado, está com zero, está passando corrente elétrica. Não, está invertido, né? Se ele está com zero, está zerado, não está passando corrente elétrica. Está com um, está passando corrente elétrica. A menor representação ou é o zero ou é o um. Isso a gente chama de bit. Três letrinhas. E um conjunto de oito bits vai formar um byte. Segura essa questão aí, porque... Já venho numa questão anterior, nossa. Tá? Numa prova anterior aí da nossa, da nossa banca. Periféricos, dispositivos. Povo, nós temos periférico, dispositivo exclusivo de entrada, jogando dados lá para dentro do computador. Tá? E eu vou fazer assim, ó, jogando dados lá para dentro do computador, ou tirando dados do computador, ou aquele cara que é misto. É entrada ou saída ou misto. Não vai me dizer que a portinha USB é um periférico. Não, a porta USB é o barramento tá, Universal Serial Bus. É o barramento que lá na portinha USB tá, eu posso colocar um pendrive, que é misto, posso botar um teclado que é a entrada. E posso botar uma impressora que é a saída. Então, isso aí é o periférico que eu vou botar na portinha USB. Esses caras que estão aí na tela, tá? microfone, teclado, webcam, o mouse é a entrada. Posso chamar ele de apontamento. O microfone é a entrada, porque a caixinha de som é a saída. Esse cara aqui que parece uma carteira é o scanner que digitaliza uma imagem e joga ela para dentro. Então ele está fazendo a entrada. O teclado, estou dando entrada. A webcam, ela não é mista. Ela está captando a minha imagem aqui e jogando aí na tela para ti. Tá? Porque a tua tela é saída. Mas a minha webcam é entrada e joga na tua tela. Tá? Ok? Certo? Nós temos, acabei de explicar, entrada, saída e misto. Tá? E aí, nós vamos ter aqui, ó, setinhas. A seta, só para dentro tá fazendo entrada ó entrada entrada saída entrada de saída entrada de saída entrada entrada saída saída, saída. Ah, então esses caras aqui estão misturados dispositivo periférico somente de entrada somente de saída ou misto pode vir qualquer um desses caras aí na tua prova esses são os corriqueiros ah, e são periféricos então lá no nosso edital. Tá? O HD, o disco rígido, armazenamento da tua máquina, a gente chama de... Tá? O nome desse cara é disco de armazenamento, tá? memória secundária. Tá? O HD externo, ele é... Se o pendrive, ele é entrada e saída, o HD externo eu chamo de pendrivezão. Tá? Então ele é entrada e saída. Ah, e aqui estão tá as velocidades pendrive, portinho USB 1, 2.0, 3.0. Ah. Não vejo muito mais. botar aí um título de curiosidade para nós. Fechou? Vamos lá. Memória RAM: Segunda memória a ser inicializada. Primeira da partida natal de memória ROM. E depois vem a memória RAM. O que você precisa saber de memória RAM: que era uma memória volátil. Se eu não salvar. Eu vou perder, ah? Tá? Se eu não salvar, eu vou perder. Quem é que está segurando aquele texto do meu Word na tela? Memória RAM. Se eu desligar o meu computador e digitar todo o meu texto do Word e não salvar, eu perdi, porque está na memória temporária. Naquele momento, quem está segurando é a memória RAM. Então, a memória RAM é uma memória volátil. Se não salvar, eu vou perder, ah? Tá? Ok? E aí, nós temos a memória secundária, tá? que seria o nosso HD. Tá? Ok? Se eu pegar no meu HD ou no meu pendrive tá? e estiver trabalhando com ele, desligar o meu computador, aquilo que eu salvei e tirei da memória RAM e guardei na memória secundária, no HD, tá? uma imagem, uma fotinho, tá? desliguei meu computador, quando ligar de novo, vai estar tá lá. Ah, porque ela não precisa de energia para funcionar. A memória RAM precisa de energia e é volátil. Eu preciso de energia naquele momento para trabalhar com ela. Ah, ok? Vamos lá. Gerenciamento de arquivos e pastas. Diz lá no teu edital. Todo arquivo está dentro de uma pastinha. Todo arquivo é gerado por um software, uma informação que tem dados lá dentro. Ah, gerenciamento de arquivos tem como função gerenciar... Espaços alocados a ah, só um textinho aí, mas o que eu preciso é o arquivo. Está dentro de uma pasta. Quem é que faz esse gerenciamento para nós lá no Windows 10? O explorador de arquivo a ah, tá aqui. Ele ah, ainda nem entrei no Windows 10 revisão para ti, mas tá aqui. Ele Há aplicativos que acompanham o Windows. A ah, primeiro cara antigamente era o Windows Explorer, hoje é explorador de arquivo. O que, que ele faz? Gerenciamento de conteúdos do disco, bem como suas pastas e arquivos. O disco C? O disco D. Tá? No disco C, eu tenho tal pasta. Dentro daquela pasta tem arquivo. Quem é que está fazendo o gerenciamento? Explorador de arquivos. Está tá lá no início do edital. Nós temos que dar uma, uma palavrinha sobre ele para a nossa, nossa revisão. Ok? Arquivos. Toda a informação gerada por meio de um programa ou um aplicativo e a pasta é o ficheiro, é a gaveta, é o armário onde é que eu guardo os meus arquivos. Tá? Fechou? Maravilha. Agora olha só. Lá no nosso. Na nossa revisão, lá no nosso edital, falava do nosso Windows 10. Então, temos que esperar uma questão no nosso Windows 10, Cortana assistente pessoal. Tá lá? Tá ajudando. Windows Hello, reconhecimento nativo de impressão digital, meu login com meu dedinho e a minha senha. O OneDrive, armazenamento gratuito nas nuvens. Se alguém falar de armazenamento nas nuvens na Microsoft do Windows 10, o nome é OneDrive. Lá no Gmail é o Google Drive. Só mudou o nome do fornecedor, tá? Microsoft Edge, lá no nosso edital, tá pedindo para a gente estudar o Internet Explorer, que é o navegador. Hoje o navegador padrão do Windows 10 é o Edge. Ah, tá substituindo o Internet Explorer. Então pode vir questão de qualquer um desses caras. Lá, lá na frente eu tô, tô te dando uma revisão do Internet Explorer. Função Plug and Play, PNP, Connect Use. Não precisa instalar um pendrive, não precisa instalar um projetor. É conectar ele na portinha USB e ele já reconhece. Quem que reconhece? O SO. O que, que o SO, sistema operacional, faz na tua máquina? Gerencia. O que, que o SO faz aí na tua máquina? Gerencia todos o software e hardware envolvido na tua máquina aí. Ah, ó, se tu espetar uma coisinha na portinha USB, programa Play, reconheceu. Gerencia a tua máquina. SO. Quanto que eu vou dar mais de memória com um cara? Quanto eu vou dar mais de memória para o outro? Cara, SO. Isso aí é o software base. Gerente, supervisor da tua máquina. Todas as funções passam por esse cara. Tá? Só que tem dois carinhas que cuidam do SO. Que cuida do SO. O SO cuida da tua máquina. E tem dois carinhas que cuidam do SO. Né? Porque te precisa trabalhar. É o tal de kernel, núcleo do sistema, conjunto de programas e rotina que vão gerenciar o SO. E o shell é a ligação entre o usuário, parte gráfica, tá? aquilo que eu digito, aquilo que ele interpreta. Tá? Então, o SO, o Windows 10, gerencia a tua máquina. E quem gerencia o Windows 10 é o kernel, núcleo, tá? se tu lê, tá? e shell. Ok? O Windows 10 está aí para nós. Lá no Windows 10, quando tu deu o teu logon, julho 1 2 3 4, tu vai cair na tua área de trabalho. Tá? não confunda a área de trabalho com a área de transferência. Ctrl C, Ctrl V. Tá? lá no Windows 10, vamos chamar a atenção que tem a barra de tarefas, barra de tarefas. Isto aqui, tá? No canto inferior esquerdo, menu iniciar. O pesquisar da web ou dentro, fora ou dentro. A parte intermediária, onde é que tem os arquivos, os aplicativos que tu fixou ali. E lá no cantinho da direita, tem área de notificação. Está notificando a hora, a data, volume, rede e assim por diante. E lá no cantinho, no final, aqui no finalzinho. Tem esse botãozinho aqui, que o nome desse botão é AeroPIC, tá? que mostra a tua área de trabalho. Clica nele, mostra a área de trabalho, clica nele volta volta. Tá? Isso é a nossa barra de tarefa. Tá? Lá na tua área de trabalho, no mínimo, vão ter ícones e atalhos. Tá? Ícones vêm de imagem, imagem que representa e facilita o teu acesso ao teu software, teu aplicativo, para te reconhecer. E ainda tu pode ter na área de trabalho ou qualquer outro lugar, não necessariamente na área de trabalho, tá? os teus atalhos. Tá? O atalho é um apontamento, um ponteiro, que te leva a algum lugar. Tu não tem cópia dos arquivos em dois lugares. Tem um apontamento que te leva para algum lugar. É um link. Tá? A figura do atalho é a setinha. É essa aqui. Tá? Mas o que pode mudar é o software. AVG... Google está mudando o aplicativo, o símbolo do aplicativo. Mas o, a setinha, cantinho inferior esquerdo, branquinho com azulzinho, a setinha. Tá? E ele nunca fala setinha, ele fala figura. Tá? Setinha é o correto. Tá? Se ele fala setinha, ele vai entregar, né? Isso é a tarde. Ok? Ó, botão iniciar, só para te fazer, está aqui. Barra de tarefas, tá? os afixados estão aqui o risquinho embaixo em azul, tá? um risquinho talvez na prova não, não seja colorido, é o software que estão aberto, os outros estão afixados tá? e aqui a área de notificação. Tá? Tudo isso está na barra de tarefa do, do Windows 10. Tá? Esse cara aqui é o aplicativo que a gente falou anteriormente, quando eu vou fazer gerenciamento... De pastas e arquivos, funcionalidades do sistema. Ctrl-C, Ctrl-V, delete, criar pasta, remover, renomear. Tá? Explorador de arquivos. Se é no Windows 10, é explorador de arquivos. julio talvez lá na prova o cara vai falar um Windows Explorer. Pode até falar, tá? Mas o correto é explorador de arquivos. Tá? Para o explorador de arquivos Windows 10... Ah, não posso passar de 260 caracteres ah, de ponta a ponta esse C até aqui ó o disco C 2. Doc x o x é o finalzinho. Doc x é o documento do Word. Tudo isso aqui não pode ultrapassar 260 caracteres 1 um, 2, três, 4 e assim por diante. Nome de pastas ou arquivos que eu não posso usar, não vai aceitar. São esses nomes com esses caracteres aqui, ó. Então eu não posso ter teste asterisco 123.docx. Poderia ser teste 123 sem o asterisco. O asterisco eu não posso usar porque ele está aqui, ó. Ok? Então, te liga aí. Certo? Lá no Windows 10, nós temos agora configurações. Que antigamente a gente fazia tudo pelo painel de controle. Tá? Se tu fizer aqui, ó. Botão iniciar, configurações, tá aqui. Vou cair nessa telinha aqui que eu printei aqui. Tá? Selecionei dois ou três caras aqui importantes. Tá? Sistema, tu vai gerenciar tela, som, notificações, tudo referente ao teu SO. Não vai pedir para te fazer, mas pode perguntar onde é que estão. Gerenciamento do teu SO, configurações, SO, sistema. Tá? Todos aqueles aplicativos instalados no teu, no teu computador, Aplicativo, leia se os teus programas instalados, eles estão aqui. ó. Se tu precisar desinstalar, tu vem aqui e marca o cara né, e desinstala. Todo o, arquivo, todo o arquivo, todo o programa, todo o aplicativo, né, tu não exclui o aplicativo, deleta o aplicativo. Tu desinstala um aplicativo que tu instalou e ao desinstalar, esse aplicativo não vai para lixeira. Não interessa o tamanho. Vai embora. Para instalar de novo, tem que pegar o executável e instalar. Tá? O que vai para lixeira ou não são os arquivos ou pastas, que nós já vamos ver, tá? Olha o OneDrive aqui, ó, armazenamento nas nuvens. Olha o cara que está aqui, olha o cara que está aqui. A atualização e segurança. Tu vai fazer a atualização do teu sistema operacional? Mudou alguma coisa? Ah, no teu sistema operacional, a Microsoft está trabalhando para nós, o Windows 10, está mandando informações, é o Windows Update. A gente chama de atualizações. Onde é que estão? Estão aqui. Ah, isso aí, no momento, nos basta. Tá? Porque é uma revisão. Certo? Coisa que pode vir aí na tua prova. Agora, olha só. Na hora de desligar, quando eu cliquei aqui. Ó. Ligar, desligar. Ó. Desligar e reiniciar. Estou indo de baixo para cima, tá? Tem software aberto, tem aplicativos abertos, tem o Word aberto. Vai lá e manda desligar o teu computador. Iniciar, desligar. Tá? Se tiver aberto e não salvou, ele vai perguntar, quer salvar sim ou não? Se não mandar salvar, vai perder tudo e vai desligar a máquina e morreu. Para ligar, aperta no botão de novo e liga. Trabalha, bota para 100, era isso. Tá? Reiniciar, a mesma coisa. Se tiver software aberto, vai mandar fechar lá. Desligou e reiniciou novamente. Pediu o teu login, teu usuário, tua sem. Tu entrou e vai trabalhar. Diferença de um para outro. Agora, suspender e hibernar. Vou do suspender para baixo. Por vou suspender. Alguém já falou para gente, não interessa a banca. Não interessa a banca, no momento é nossa banca aqui, tudo Mais, mas não interessa a banca. Mas alguém já falou para nós assim, suspender, modo suspensão do Windows. Não existe modo suspensão, tem botão suspender que suspende. Ah, olha só, nós já vimos um pouquinho antes aí a tal de memória RAM, que tu já sabe o que é, nem vem me enrolar. É memória volátil, se eu não salvar eu vou perder. O modo suspender, ah, ele salva tudo aquilo que tu está trabalhando naquele momento na memória RAM, memória volátil, tá? e deixa o teu computador em modo suspensão gastando menos energia elétrica. Tá? É o stand-by lá da tua TV, tá? que a mãe disse: ah, não, não, não deixa ligar na tomada aí porque vai gastar energia. A mãe tem razão, a luzinha está acesa, está gastando um pouco de energia, mas é o modo econômico, tá? tá ligado, tá gastando um pouquinho menos, mas está gastando. Tá? Mas se naquele momento faltar energia elétrica, e o teu computador não era um notebook, tinha bateria, estava ligado na tomada, tu não salvou, tu perdeu. Quem estava segurando para ti era a memória RAM, volátil. Tá? Mas estava gastando um pouco menos de energia. Isso é suspender. Mas se tu botar o teu computador no modo hibernar, ele vai tirar da memória RAM aquilo tudo que estava em trabalho e vai guardar num pedacinho do HD do teu disco interno. E o teu HD é memória ROM, memória não volátil. E vai desligar os teus equipamentos eletrônicos e não vai gastar energia. Para quando tu abrir a tampinha e mexer no mouse de novo, no touch, jogar tudo na tela, ele guardou para ti. Ah, isso é o modo hibernar. Fechou? Vamos em frente. Lá no teu Windows 10, tem ferramentas. Vou selecionar só duas aqui. Windows Defender e Firewall. Windows Defender, ele trabalha como antivírus do teu Windows. Se estiver bem configuradinho, ele é o antivírus do teu Windows. Ah, e o Firewall ah, não é antivírus. É uma porta que filtra tudo aquilo que está entrando e tudo aquilo que está saindo. Se for autorizado ou não. Ah? Então, proteção. Faro, entrada, saída, filtro, vai falar alguma coisa assim. E o Windows Defender, tá? antivírus cuida proteção, software e assim por diante. Tá bem? Vamos lá. A lixeira, passo especial. Lixeira, tá lá na área de trabalho. Ah, dá para renomear o nome da lixeira, dá para renomear. Figurinha da lixeira tá aí, tá? A lixeira só atua no disco de armazenamento. Quem é o disco de armazenamento? É o teu HD interno. Se botar um pendrive, se botar um HD, se botar um, um disquete e manda... Cara, ela não atua nesses caras, ela só atua no disco de armazenamento. É o disco interno. Tá? Se tu quiser excluir um arquivo sem passar pela lixeira, tu segura o Shift e dá um delete. Shift, e clica com o botão direito, excluir. Ele vai te perguntar: quer excluir esse arquivo permanentemente? Tu vai dizer que sim, nem vai passar pela lixeira. Tem como voltar se eu limpar a lixeira ou foi embora e não passou pela lixeira pelo SO, Sistema Operacional. Não tem como voltar. Tá bem? Tá. Excluída a lixeira ou esvaziar a lixeira. Se tu clicar na lixeira, marcar todos os arquivos e mandar embora, tu limpou a lixeira. Se tu clicar com o botão direito na lixeira e mandar esvaziar a lixeira sem entrar na lixeira, que pode, mandou todos os caras embora. Tá. Propriedades: clicar com o botão direito. Lá nas propriedades no menu, tá? vai ter uma marcação que está dizendo assim: não mover arquivos para lixeira. Ela vem desmarcada. Mas se tu marcar, é como se fosse um shift de delete. Shift de excluir, não vai passar para lixeira. Vai passar direto. Tá? E propriedades, tamanho máximo da lixeira com zero. Pô, bô, tu pegou o HD, não botou nem megabytes e nem botou em nem percentual o teu tamanho da lixeira. Está com zero. É um shift de delete. Ah, não vai passar, vai embora. Por isso que eu botei condições, exclusão definitiva de pastas ou arquivos do HD. Leia-se disco interno. Ah, ok? Sistema operacional Windows, algumas operações, arrastando o mouse ou não. Ah, arrastar e soltar arquivo ou pasta no mesmo disco. Tu está movendo, tirando do lugar passando para o outro. Se for de disco diferente do pendrive, tu está copiando. Acionando o CTRL, SHIFT, control a tecla control tu copia e o SHIFT, tu move. Tá? Isso aí são operações que tu pode fazer com uma pasta ou com um arquivo. Tá? CTRL, C, CTRL, V, não posso cair nesses caras. CTRL, X, tá recortando, alguém disse que está movendo. Cara, tu moveu, tu recortou, tá valendo? Tá valendo, nesse momento tá valendo. Tá? Se tu usar... O logotipo do Windows, a figurinha do Windows, teclinha do Windows, que o nome dela é o WinK, com algumas combinações, ela, mais o E, meu computador, explorador de arquivo, mais o D, desktop, área de trabalho, a, tem uns atalhos aqui que tu poderia usar. Certo, povo? Encerramos aí o nosso Windows 10. Na tua prova pode vir coisa aí. Estuda aí, ok? Nossa planilha eletrônica Excel 2016. É uma pasta que contém planilhas. Tem a planilha 1, sinal de mais, planilha 2, planilha 13 e assim por diante. Qual a capacidade de planilha, Júlio? Até quanto é? Não tem, não tem número máximo. Vai abrindo, vai abrindo, vai abrindo. Todo... O pacote Office, todo o pacote Office, Word, Excel e PowerPoint, todo o pacote Office funciona assim: guia, grupo e botão. Tá? Guia da página inicial, grupo fonte, botão negrito, itálico sublinhado. Tá? Povo, toda a formatação Word, Excel PowerPoint está na guia da página inicial: negrito, itálico, alinhamento, tá? pincel, está tudo aí. Ah, quero inserir uma coisa lá para dentro. Gráfico. Tabelas. Ah, tá na guia do inserir. Quero configurar a página. Layout da página. Primeira, segunda, terceira guia. Cara, está aí. Ok? Guarda aí na tua memória essas duas essas duas telinhas. Ah, onde é que tem linha, onde é que tem coluna, onde é que são as guias, o modo de exibição, está aqui embaixo, ó. O zoom. Controlador está aqui, cara. Guarde isso aí na tua telinha, na tua, na tua memória, tá? Que vai ser útil, tá? Usa isso aqui também. Só peguei o da guia da página inicial. Todas as formatações estão aí: botãozinho do negrito, do itálico, colar, pincel, formatação, auto soma, limpar. Cara, esses dois caras aí, guarda Excel, tá? E pode pegar esse mesmo cara aí, nesse pedacinho aqui, tá valendo também para o. Para o Word, para o PowerPoint, fonte, área de transferência, alinhamento, está valendo para os três. A ah, formatação, guia da página inicial. Ok? Mas aí, tem coisas que eu preciso. Salvei aquela pasta. Dei o um nome de teste. Contém várias planilhas. Qual a extensão que ele gerou? XLSX. Ah, essa é a extensão do de uma pasta que contém planilhas do Excel quatro letrinhas. Antigamente era XLS, tá? Hoje é XLSX, X. Tá? O nome do arquivo é tu que dá. A extensão gerada pelo aplicativo. Fechou? Lembra daqueles caracteres que não pode, tá? Agora, fórmulas e funções. Eu chamo as fórmulas, não só eu a Microsoft chama as fórmulas de sinais, operadores, mais, menos, multiplicação, divisão e potência. Isso são sinais, isso são formas, tá? 2 mais 2 igual 2 mais 2, enter, 4. Usei sinal de mais, tá? Então quer dizer que eu usei uma operação. Sinais de condição, menor, maior, diferente, então quer dizer que não tem esse cara e não tem mesmo, tá? Maior igual, menor ou igual, tá? E também não tem igual maior, uma setinha. Não, cara, são esses caras aqui, não inventa, tá? Por que isso, Jornal? Eu quero testar uma coisa. 8 é maior que 5? Tá aqui. Ah, então, por isso eu vou precisar desses caras. Tá? Olha só. Se eu for sair das fórmulas, que são os operadores, e quero somar o A1 mais o A2 mais o A3 mais o A4. O mais, o mais, vou botar um monte de, de mais. Não. Eu vou usar agora uma função que substitui o sinal o operador. Então, ó, soma do A1 até o A5. Toda a função tem o nome da função com igual na frente e dentro do parênteses obrigatório tem um argumento, tá? Então olha só, A1, A2, A3, A4 e A5. Então aí, cinco casinhas, cinco endereços. Tu tá vendo quatro sinais de mais? Não. Ah, porque agora eu estou mandando somar e tem funções, centenas de funções dividido por categoria, ah, pré-estabelecido pelo Excel. E eu tenho que usar aquilo lá se eu quiser fazer uma contínua. Não dá para inventar o um nome de uma função, porque não existe. Ah. E toda função, aqui tem um quadradinho do Excel, ó, uma pastinha, ah. ou vai ter dois pontinhos, ou vai ter ponto e vírgula. Nesse momento aqui dessa, desse exemplo tem dois pontinhos. Isso quer dizer que é até. Do A1 até o A5. A1 até a5. A1, a2, a3, a4 e a5. A soma desses valores, que alguém vai nos informar na prova, deu 15. Porque eu peguei o 5, 4, 3, 2 e 1. Ah, podia ser 50, 80, 90 e assim por diante. E o ponto e vírgula, eu peguei o primeiro e o último. E 5 mais 1, um, 6. Ah, então, sempre quando tu achar dois pontinhos, ele começa e termina no final do intervalo. Quando tu achar ponto e vírgula, ele picota. Pega esse, pega esse, pega esse e assim por diante. Sobe, desce, é a única maneira. Ah, então, dois pontinhos é até, ponto e vírgula é E. Ah, agora, uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze funções, entre tantas corriqueiras aí para nós. Aqui... Está o quadradinho que começa no A2, ó, deixa esse cara em branco, começa no A2 e termina no B6. Tá bem? Nome da função, aqui está a função e quando a função tá aqui dentro, ó. Tá? Se eu dei enter, deu o 25, tá? Como que eu leio isso aqui? Todos vão ser iguais. Como que eu leio essa igual? Para forma e função, usar sempre o sinal de igual na frente. Eu preciso para dar resultado. Tá? Não é 2 mais 2 igual a 4. É igual, 2 mais 2 gera 4. Tá? Alternativa ABCD. Tá? A, a letra A tinha igual 2 mais 2. Na letra B só tinha 2 mais 2. O cara está te cobrando o sinal. Então dá uma olhada aí. Soma do A2 até o B6. A2 até o B6. Esse, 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 ele anda assim, ó. Estou picotando aí, ó. Daqui para lá, daqui para lá, daqui para lá, daqui para lá, daqui para lá. É assim que ele anda. Ah, então, olha só. Soma de tudo isso aí: 1 um mais 5, 6, 25. Está ali os 25. Somou. Cadê o sinal de mais, Júlio? Função soma. Média. Média aritmética. Ah, soma dos valores dividido pela quantidade. Soma, eu já sei que deu 25. Mas eu não vou dividir 25 por 2 para dar 12,5. Ah, é 25 por 8 números: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ah, mas tinha um negócio aqui, cara. Isso aqui não é número. Ah, então, 25 dividido por 8 deu 3,1. Função máxima e função mínima. Para escolher qual o maior valor e quem é o menor valor. Não interessa onde é que ele está. Só quero saber quem é. Tem repetições? Pode ter. Máximo. 5. Vou pegar esse. Mínimo. Ah, qual? É um. Máximo, mínimo. Beleza. Só que agora eles são muito próximos. Máximo e mínimo, maior e menor. Eles são muito próximos. Mas o que eu quero fazer? Eu quero descobrir quem é o cara que chegou em primeiro lugar, quem é o cara que chegou em segundo lugar e quem é o cara que chegou em terceiro lugar. Pelo máximo eu não consigo. E nem pelo mínimo invertido. Eu tenho duas funções maior e menor. Tá? E quando eu for fechar o parênteses daquele intervalo que eu estou procurando alguma coisa, quando eu for fechar o parênteses, eu tenho um ponto e vírgula, um númerozinho ali. E aquele númerozinho que eu representei aqui no maior 3 tá? é o terceiro maior número que eu vou buscar. Se fosse o segundo, se fosse o quinto, quantos números eu tiver? Eu tenho 10 números. Eu quero procurar o segundo maior, o quinto maior. Até o décimo. Não posso procurar o décimo primeiro, porque eu só tenho 10. Tá? Então, ó, aqui eu quero procurar o terceiro. E esse cara, ele vai contar as suas repetições. Se tiver dois números 5, ele conta o primeiro número 5, o segundo número 5, ele não vai perder ninguém. Tá? Então, ó, o terceiro maior, o primeiro é o 5, o outro 5 e o 4. Porque tem dois 5. eu não posso dizer que é o 3, senão eu vou perder alguém. Primeiro, segundo, terceiro. Tá aqui ele, tá? ou esse ou esse, tanto faz, é o 4, por isso que deu 4 aqui e o menor 4. Se o mínimo é o um, 1, o quarto menor, primeiro vamos, vamos apagar aqui: tá? ó, primeiro, segundo, terceiro, quarto. Tá, tem dois números, um, tá? isso é maior, isso é menor, ok. Conte vem de contador, vem de quantidade. Então, por que, que não é quanti, Júlio? Não, é conte, de contagem. Tá? O conte.num, ele não soma, ele conta. Tá? Ele conta quantos números tem no intervalo. Ele é exclusivo de num, de números. O conte valor conta qualquer coisa. E o contar vazio, aquela casa que está em branco. Zero é um número, é um valor. Conte.num. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Está aqui o 8. Valores. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Está aqui o 9, porque agora ele contou o x, y, z. Quantas casas estão tá vazia? Uma. Está aqui o A. Ah, ok? Agora, o conte.se, ele conta aquela casa que contém uma informação específica. Ele conta aquilo que ele está procurando com uma específica. Então, ó. Eu vou contar do A2, todo o quadrado, do A2 até o B6, tudo aquilo que for maior que 3, maior que 3 é 3,1, 3.2, o 3 não entra. Então, ó, 1, 2, 3, 4. O número 5, o número 4, o número 4 e o número 5. 1, 2, 3, 4. Está aqui o 4. Ele contou quantas coisas nesse momento a minha pesquisa é maior que 3. Ah, ok. E esse cara aqui que eu pulei é o teste lógico. Vou dividir o teste lógico sempre é dividido assim: se de condição c ponto e vírgula ponto e vírgula. A primeira parte é uma pergunta, a gente chama de teste lógico. E depois vem a parte verdadeira ou a parte falsa. Verdadeiro ou falso. Então, ó, teste do verdadeiro ou falso. Se der verdadeiro, não vou, não vou fazer o falso. Se der o falso, não vou fazer o verdadeiro. Ou é um ou é outro. Eu estou testando e botei entre aspas, entre aspas, é aquilo que vai aparecer na tela. No quadradinho. Tá? Aqui eu botei AP de aprovado e RE de reprovado. Tá? Então, entre aspas, poderia aparecer qualquer coisa. Tá? Se o valor que está no a no A6 for maior que 7, o A6 está aqui. Ó. Ele está perguntando isso aqui. 5 é maior que 7, falso. O que está que no falso? RE. É isso que vai aparecer. Reprovado. Ok? 11 funções que podem aparecer na tua prova referente à planilha eletrônica. Matamos planilhas eletrônicas. Planilha eletrônica, vamos para o editor de texto Word. Povó! Já até está arriscado aqui. Ah? Guia, página inicial, inserir design, layout. Dentro da guia tem os grupos, dentro dos grupos tem os botões. Guia, grupo, botão ou comando. Preciso saber disso. Sempre vai funcionar assim. O que é cobrado da gente? Está aqui: Teclas. Peguei as teclas de atalhos aqui. Ctrl A, Ctrl B, Ctrl T, Ctrl S, Ctrl N e Ctrl I. S de sublinhado, N de negrito e I de itálico. Está tá aqui. Ó. Guarda bem essas teclas aí. Tá? faixas de opção, tá? aquela parte lá em cima, guia, inserir, design, guia, grupo e botão. Toda a formatação está na guia da página inicial. Que lá no mínimo tem um cara que a gente tem que chamar a atenção que é o pincel de formatação. Que ele não pinta, ele copia a formatação e aplica em outro lugar. Copia a formatação. Gostei do negrito, itálico, sublinhado, mas o conteúdo é outra coisa. Tá? O texto pode ser itálico, pode ser negrito, tá? e pode ser sublinhado. Lá na página inicial eu posso fazer borda. Posso fazer alinhamento. À esquerda, direito, centralizado, justificado. E ainda posso ter estilo da página. Posso limpar a formatação. Tá? E deixar na formatação original do Word quando eu abrir. Tá? Então, se eu tenho alguma coisa que ficou negrito, fonte 16. Tá? Eu quero limpar a formatação, tá? eu vou lá no botãozinho e limpo a formatação. Ok? Isso é página inicial. Tudo aquilo que eu for jogar lá para dentro, eu estou na guia do inserir. E alguém lá na prova vai dizer que vai incluir alguma coisa, vai adicionar alguma coisa no Word. Então quer dizer que está na guia do inserir. O que, que tem na guia do teu inserir? Tem o grupo, cabeçalho e rodapé. Para te incluir um cabeçalho ou um rodapé. E o cabeçalho ou rodapé. Podem ser adicionados em todo o documento, em todas as páginas, exceto na primeira, que a primeira é a folha de rosto. De forma diferente nas páginas pares e nas páginas ímpares. Tá? O que, que tu tem de inserir? Tem folha de rosto, que é a capa, tem uma página em branco se precisar, e tem uma quebra de página, final do parágrafo, início do outro. Tu quer incluir uma tabela, que tem linha e tem coluna. Tu quer incluir uma imagem que é uma foto, eu não incluo foto, eu incluo uma imagem que eu procuro uma foto. Então quer dizer que tem o um botão imagem para procurar uma foto tua, que essa, que esse botão imagem está no grupo ilustração. Ah, então, ó, guia, grupo ilustração, botão imagem. Do dispositivo, ah, Pode ser do teu pendrive, pode ser do teu computador e imagem online. Dentro ou fora? O que, que tu pode inserir ainda na guia do inserir links e gráficos tá ali designer desenho da tua folha tu tem um grupo que é plano de fundo e lá tem três botões marca d'água cor da página e borda da página marca d'água logo da tua empresa no meio do teu texto confidencial isso é uma marca d'água cor da página Borda da página. Não é a margem, é uma borda que tu colocou. O layout da página é a guia que trata a configuração da tua página. O design é o desenho. Lá na configuração da página, o que, que pode ter? Tu configurar as margens da esquerda e da direita, tu configurar a folha, retrato, paisagem, horizontal, vertical, o tamanho do papel, A4 e assim por diante. Pode dividir em colunas. Uma coluna é o que sempre vem o Word, duas ou três, maior da esquerda, maior da direita, e ainda pode organizar a tua imagem no texto. E ainda tem o botão de hifenização que quase sempre, quase sempre não, que na, no, no padrão está marcado nenhuma. Tá? E se tu marcar automático, se tu marcar automático, tá? quando tu usar o alinhamento justificado, ele vai justificar a margem da esquerda. E a margem da direita. Ele vai justificar, né? O teu textinho vai ficar bonitinho. E aí ele vai dando uns empurrãozinhos para poder caber tudo no seu alinhamento. Mas ele não separa a sílaba. Casa. Fica tudo de um lado ou tudo embaixo. Não vai ser CA, tracinho, SA embaixo. Porque a hifenização está como nenhuma. Se tu botar a hifenização no layout da página, como automático, ele vai separar a sílaba e não vai deixar os buracos. Tá? Isso que ele faz, isso é refinização. Então, quando tu lê alguma coisa de separação de sílaba, nenhuma está preenchendo os buracos. Tá? Automática, ele está separando a sílaba, está deixando o alinhamento belezinho. Ok? Página inicial: inserir design e layout. Guia, referência. Povo, ó, um trabalho de conclusão, uma monografia que ela tem sumário. Que ela tem nota de rodapé, lá no inserir, tu incluiu o cabeçalho ou rodapé. Na referência, tu inclui uma nota de rodapé. Júlio, o que é nota de rodapé? Lá no meio do teu texto tem uma palavra que tu não sabe, tu bota o número, número, númerozinho 1 um lá. E lá em cima do rodapé, tu vai fazer uma nota de rodapé, dizendo que a frase, aquela palavra, número 1, um, significa tal coisa. Isso é nota de rodapé. Está lá nas referências e alguma. Citação bibliográfica está na referência também. Sumário, índice, referência. Exibir na tela, exibir na tua tela. Tá? Tem aqui exibir. Modo de exibição, modo leitura, layout de impressão, como é que vai ficar o teu documento. E layout da web, se tu fosse salvar e se fosse enxergar essa página no navegador. Tá? Tem lá na, na barra de status, bem lá embaixo, ó, tá? tem o zoom. O zoom, no mínimo do Word é 10 e o máximo é 500. E ainda pode no grupo mostrar a régua. Não tem uma réguazinha ali que mostra a tabulação? A régua, marca, desmarca, aparece a régua, não aparece a régua. Isso é o nosso Word. Fechou, povo? E aqui o último: guia revisão. Opa, referências. Tá aqui, ó. Sumário, note rodapé e revisão. Cara, estou revisando o meu texto. Estou comparando o meu texto com outro. Documento 1, um, documento 2. Estou contando as palavras que tem lá no meu documento. Estou fazendo ortografia e gramática. Atalho. F7. Ah, tá ali. Ah, guia revisão. Fechou. Se é para chamar a tua atenção, presta bem atenção na página inicial, formatação, inserir, jogar as coisas lá para dentro. E layout da página, a configuração da tua página. Fechou? Matamos o editor de texto Word. Vamos aí para o navegador, que no momento para nós, na nossa prova, é o Internet Explorer. E se, se ele pedir alguma coisa dentro do Windows 10, ele pode pedir do Edge, tá? que é o novo navegador da Microsoft. Está tá aqui: navegação por guia, www.cpconcurso.com.br. Duas coisinhas. Bolachinhas, cookies, recebimento de dados contendo informação relevante para o funcionamento daquele site, daquele aplicativo no teu navegador. Tá? Isso a gente chama de cookies, Ele baixa na tua máquina para te poder te liberar o acesso. Tá? Cache do navegador. Tá? Cache do navegador. Lá vão ficar armazenados tá? arquivos que tu visitou que contém imagens, scripts e outras partes daquele site que tu visitou. Para quando tu acessar novamente, tá? ele pega dessa memória. É uma memória temporária, não é os seus stories, é o cache. Tá aqui. Agora, histórico é uma listagem, um link, tá? por onde tu passou. Um relatório, uma entrega, tá? dedo duro, tá? histórico, não guarda os arquivos. Não guarda dados, e sim uma listagem por onde tu passou. É o teu histórico. Tá? Barra de endereço, onde é que tu digitou? Lá na guia. Tá? Nome do teu site.com.br, mas através da barra de endereço, tu pode também fazer pesquisa. Tá? Modo anônimo. Navegar anonimamente lá no Google Chrome. zero aí, tá? Lá no Google Chrome, que não tem na tua prova. Lá no Google Chrome, diz assim, vou fazer uma navegação anônima. Esse é o nome lá no Google Chrome. Tá? Na Microsoft, o modo anônimo, que seria a mesma coisa, o nome é InPrivate. Modo anônimo da Microsoft. InPrivate. É isso que tu precisa saber. Tá? E se tu navegar anonimamente, não vai te tornar invisível na internet. A tua empresa pode rastrear a escola onde é que tu dá aula, pode te rastrear, não tem problema nenhum. todo mundo vai te rastrear. Tá? O que vai acontecer é quando tu fechar a tua janela, tu não vai deixar rastro no teu PC, dos históricos na navegação, aquela listagem, os cookies que foram baixados, informações que tu botou em formulários, informou a tua rua, papapá, a senha que tu informou, a lista de download que tu está baixando ali, a lista ele não vai guardar. Mas os teus arquivos, ah, que tu baixou na pastinha download, ele vai guardar. Tá? Então cuidado, quando tu acessar o teu modo anônimo, a listagem ignorou. Tá? Mas lá na tua pastinha vão ficar os arquivos. Tá? Isso é modo anônimo. Lá no nosso Internet Explorer e no Edge, que é o navegador Microsoft, o nome disso é InPrivate. Tá bem? Ah, fechou? E aí, nós temos a pastinha do download, que a gente acabou de falar, a listagem está ali. Tá? Tem os favoritos, não confunde os favoritos com histórico. Histórico é uma listagem de onde tu passou. Os favoritos tu precisa incluir os favoritos, porque é um link, é um site, é um endereço que tu costuma acessar com mais frequência, para não ter que digitar novamente. Mas ele não vai sozinho para lá. Tu precisa adicionar e, quando tu não quer mais, tu precisa remover. Isso a gente chama de favoritos. E pode criar pastinhas, organizar, só pasta de educação, só pasta de esporte e assim por diante. Tá? E também tem as pop-up. Está aqui o teu site. Abriu uma janelinha aqui no meio tá? que está dando informação. Uma propaganda, clique aqui que tem desconto. Isso aí a gente chama de pop-up. Tá? E eu posso habilitar, quer dizer que habilitar é liberar, ou posso desabilitar, que significa bloquear. Então é possível bloquear uma pop-up? Sim. É possível liberar? Uma... Sim. Ah, isso é de navegador. Para nós, é e Internet Explorer. Fechou? Acabamos navegador. Ok, povo? Ainda tem no teu edital, tá? na nossa revisão, correio eletrônico, tá? que é o Outlook, tá? para eu poder, se eu baixei o pacote Office, eu tenho Word, Excel, PowerPoint, banco de dados, fax e o Outlook que é o correio eletrônico. Que as empresas usam bastante para troca de e-mail, agendamento, tá? de reuniões e assim por diante. Isso é o Outlook, tá? Mas para poder implementar o serviço de correio eletrônico, eu preciso configurar alguns protocolos, conjunto de regras. E são dois caras aí. Tá? É o SMTP, responsável pelo envio de mensagem. O, o único cara responsável pelo envio de mensagem é o tal de SMTP. Eu preciso configurar esse cara. E aí, eu mandei o meu e-mail lá pro Joãozinho, e está lá na. Caixa de entrada em negrito, ele não leu ainda. Quem é que está segurando qual o protocolo, res, protocolo responsável pelo recebimento? São dois. Tá? E eu posso escolher na hora de configurar. O tal da família POP, POP ou POP 3, ou IMAP e MAP 4. O POP, tá? se eu usar ele, na hora que eu for fazer a, o enviar e receber, nesse momento receber. Ele vai mover lá do provedor e baixar na tua máquina o arquivo da mensagem. E o IMAP4, tá? ele copia, deixa uma lá no provedor e tem uma cópia no teu computador. Então, o POP, quando alguém falar baixa, ele moveu, recortou de lá e botou aqui. E o IMAP, ele deixou uma cópia no provedor. Essa é a diferença. Os dois são de entrada. Tá? Fechou? Tu vai mandar um e-mail para alguém usando o Outlook. Tem destinatário, tem o um remetente, cópia, com cópia oculta e o assunto. O cara que é obrigatório na tua configuração, que tu não enxerga ali, é o teu D, é o teu remetente, é o teu e-mail, senão não sai teu e-mail. Tá? Júlio, o, o, o destinatário, o para, é obrigatório. Por você não botar um usuário no para e botar os quatro no CC. O para ficou em branco. Se eu não botar nenhum dos quatro no CC e botar os quatro num cópia oculta, ele vai também. Tá? E se deixar o assunto em branco, vai sem assunto. Tá? A única diferença do cópia e com cópia oculta, tá? aquela pessoa, aqueles destinatários que eu botar na cópia oculta, cara, o nome dele não vai aparecer. Ninguém vai enxergar. Então, isso é cópia oculta. Fechou? Tá? Agora, chegou esse e-mail lá do outro lado. Eu posso responder para uma pessoa, aquele que mandou. Posso responder para todos, a maneira que eu tenho. Tá? E se eu quero mandar para alguém que não está naquela lista e naquele arquivo, naquele e-mail, tem um anexo, eu não vou baixar esse cara para depois anexar e mandar. Tá? Eu encaminho, boto o nome da pessoa, que o anexo vai junto. Tá? É a maneira de enviar o anexo. Tá? Lá no Correio Outlook nós temos as pasta, a caixa de entrada, tá, tá em negrito lá a gente não leu conforme o protocolo, a tá? caixa de saída é aquele e-mail que está sendo preparado e ainda não foi por algum motivo e quando ele foi ele vai lá para os enviados. Itens excluídos são aqueles que eu deletei, excluí. Tá? Rascunho é aquele que eu preparei e ainda não mandei, tá lá esperando, pode ser destinatário e tudo. Lixo eletrônico spam. É alguma coisa que chegou e o spam guardou ele ali. ah? então, isso aí são as pastinhas do correio eletrônico. Fechou maravilha! Segurança da informação, um pedacinho que contém lá no teu, no teu edital, povo. Segurança da informação, cara. Uma palavrinha que a gente precisa saber: vulnerabilidade. A tá? proteção dos teus dados na rede, tá? aqueles sites que tu. Acessa que pode ser invadido ou não, falar mal de uma empresa, tá? dados vazados, isso é segurança da informação. O que, que nós temos na segurança da informação? Vulnerabilidade versus ameaças. O que, que é a vulnerabilidade? É a fraqueza que o teu sistema tem. Se tu tem os teus dados e tu não faz cópia, não faz backup, tá? tu deixou ele vulnerável e ele pode sofrer ameaça. Tentar aproveitar... Daquele backup que tu não fez, daquilo que tu não guardou, ó, sobre as tuas fraquezas e roubar os teus dados. Então, cuida bem aí, ó. Duas palavrinhas boas que o pessoal gosta de cobrar da gente. Vulnerabilidade e ameaça. Princípios da segurança da informação. Ó, lembra da Maria Aparecida. Ó, a SIDA. Confidencialidade, integridade, disponibilidade, autenticidade. Ó, princípio da. Nossa segurança da informação. O que, que seria isso, Júlio? Resumindo para ti, confidencialidade. Garantir que aquela informação seja acessada somente pela pessoa que tem o direito. Lá do teu logon, tua senha, 1, 2, 3, 4, cara, senha criptografada, confidencialidade. Para te poder acessar aquele arquivo, tá? tu tem usuário e tem senha. Isso faz parte da segurança da informação. Acesso por pessoas autorizadas. Beleza. Ah, isso é o Czinho da confidencialidade. Tá? Agora, integridade. Aquele documento que tu salvou, aquele documento, aquele dado que tu guardou, quando tu for usar ele, ele tem que estar tá inteirinho. Ah, isso é integralidade. Tá? Consiste em proteger a informação contra modificação. Tu não vai dar acesso ao cara entrar no teu arquivo e modificar, cortar um pedaço. Pegar o teu Word, exemplo básico, tá? Pegar o teu Word bagunçar, tirar dois, três parágrafos e salvar. Opa, o cara tinha acesso, ah, então quer dizer que o teu arquivo não estava inteirinho. Ah, isso aí é o, é o I da cida. Disponibilidade. Tu guardou aquele teu arquivo, na hora que tu for usar aquele arquivo, ele tem que estar tá disponível para ti. Tu fez uma cópia de segurança e na hora de pegar aquele arquivo que tu estava precisando, ele está disponível. Proteger informações contra sua revelação para alguém não autorizado. Disponibilidade com backup. Tá? E a autenticidade, tu fez um, um contrato com alguém e tu precisa de uma assinatura digital, autenticando que ela reconheceu a firma. Tá? A gente vai no tabelonato para fazer isso, né? Comparação. Identificação correta de usuário o computador. Informação autêntica com a sua assinatura. Isso a gente chama de autenticidade, que eu poderia usar o meu logon para poder acessar. Princípio da informação, a SIDA. Tá? Guarda aí na tua, na tua cabecinha. Tá? E ainda, para a gente finalizar, antivírus. Cara, antivírus, sistema, tá? segurança da informação, está tá dizendo lá no no teu no teu edital. Olha aí, antivírus. Instalou o teu antivírus. Ah, mas é pago ou não pago? Antivírus tem a função de proteger a tua máquina. Tá? Protege de arquivos maliciosos. Arquivos maliciosos, coisa do mal. Está dizendo aqui, para te lembrar, malware. Tá? Proteção de arquivos maliciosos. Tenta espalhar alguma coisa no teu computador para maldade. Tá? Proteção de arquivos de propaganda. Adware. Compra casada. Tu compra uma coisa, baixa e vem um linkzinho para te clicar. Cara, é uma compra casada. Eles a gente chama de adware. E proteção sobre malware. Proteção de arquivos contra espiões. Tanto é roubar todas as informações, como senha, formulário e assim por diante. Ah, o antivírus pode fazer essa tua proteção spyware. Ah, e ransomware, proteção de arquivos sequestradores de senhas. Cara, alguém vai vir lá, vai querer roubar a tua senha. Então, são palavrinhas aí da segurança da informação, modo usuário. Foi o que ele falou lá no teu edital. Povo, fechou? Olha só, qualquer coisa, chama a gente aí. Tá? Uma boa prova para ti. Tá? O que tu tem aí dá para te uh, gabaritar as questões que estão por vir na tua prova. Uma boa prova para ti, boa sorte e até mais.